O Estádio para o Estúdio está de regresso com a opinião e análise de Sebastião Imaginário e desta vez vamos falar da 16ª jornada onde os valentes transmontanos somaram mais um ponto, apesar de terem estado em vantagem grande parte do tempo, frente ao Arouca. Sebastião, pode dizer-se que o Chaves somou um ponto ou perdeu dois? Bem, depende, só no final do campeonato é que vamos ver se sumou ou se perdeu dois pontos. Agora, é verdade que, como já dizia alguém, é melhor somar do que sumir. E, de facto, o Chaves soma mais um ponto nesta sua caminhada, passa a ter 21 pontos, eu diria que, não sendo o desejável, até porque todos aqueles que foram ao engenheiro Manuel Bento Teixeira e na expectativa do Desportivo Chaves a aprovar três pontos que lhe permitiriam alcançar o sétimo lugar e ultrapassar este Arouca, não foi possível, apenas um ponto. E é bom que se recorde também que o Arouca é uma das equipas, das boas equipas desta competição, e como nós tínhamos dito na edição anterior, fora de portas só ainda tinha perdido, e continua a ser esse o registro no Estádio da Luz e no Estádio do Dragão. Dentro disto, dizer que o Chaves nesta altura tem... Mas é preciso, desculpa interromper-te, é preciso também frisarmos que o Chaves foi para esta jornada com 8 baixas no seu plantel e 3 deles são habitualmente titulares. Sim, deixa-me, mas antes de irmos a esse lado, dizer que na minha contabilidade, a equipa do Vítor Campelo está dentro daquela contabilidade que eu previa, previ que o Desportivo Chaves acabasse a primeira volta entre 20 e 22 pontos, pode até ultrapassar esse registro, ganhando na próxima jornada na deslocação ao Bessa, na difícil deslocação ao Bessa, que já lá iremos. Quanto ao que tu dizes, é facto, é verdade. Aliás, isso é, mais uma vez, é demonstrativo que o plantel do Desportivo Chaves é curto. É, na minha opinião, não só curto em opções, mas curto em soluções de qualidade. Numa equipa já de si algo limitada, ter que ser privada de 8 jogadores, sendo que desses 8, 3 são habituais titulares na equipa do Desportivo Chaves, e com o peso que tem na equipa, Héctor Hernández é só o melhor marcador da equipa. João Mendes, apesar que gosto ou não dele, e muitas vezes eu tenho aqui criticado o João Mendes, mas é um jogador que traz alguma diferenciação ao futebol do Desportivo. É criativo, traz alguma diferenciação ao futebol do Desportivo Chaves. E João Correia é, na minha ótica, quando em grande forma, quando em bom momento de forma, um dos grandes equilibradores desta equipa. É verdade que este jogo com o Arouca, pelas contingências das oito baixas da equipa do Desportivo Chaves, que limitaram e muito, não só a escolha do 11 inicial, mas também o banco de suplentes do Desportivo Chaves, era um jogo que ia pôr um grande obstáculo à capacidade da equipa de Vítor Campelos. E a verdade é que o Chaves entrou por cima na partida, chegou ao golo numa grande penalidade, depois, logo a seguir, o Guima tem a possibilidade de fazer o 2-0, remata ao poste, e a partir daqui é que o Arouca começa, de facto, digamos que, a sair, começar a mostrar as suas garras, e tem 3 situações ainda na primeira parte, aos 25 e 32 minutos, por Anthony, um dos melhores jogadores desta equipa do Arouca, e também por Quaresma, que puseram algum alvoroço na defensiva do Desportivo de Chaves. É verdade que o Chaves foi sempre aguentando, com uma boa estrutura defensiva, mas onde é que se notava, onde foi evidente as carências do Desportivo de Chaves, foram sobretudo no sector mais atacante desta equipa do Desportivo de Chaves, onde, na minha opinião, só apenas Juninho demonstrou, de facto, ter capacidade para jogar nesta equipa do Desportivo de Chaves. Falamos disso ontem, durante o jogo. Sim, mas não é só isso, repare que dentro do há muita vontade, e eu diria que ninguém pode apontar nada a estes jogadores do Desportivo Chaves, eles dão tudo, eles são determinados, eles têm caráter, mas isso não chega. Falta qualquer coisa, falta claramente qualidade, e é preciso aportar qualidade a esta equipa do Desportivo Chaves, que eu estou convencido que com 2 ou 3 retoques o Chaves conseguirá, com maior ou menor dificuldade, garantir a manutenção, sendo que nesta altura, olhando com algum realismo, ao Chaves faltarão 13, 14 pontos para conseguir o objetivo da manutenção. Penso que iremos conseguir, com maior ou menor dificuldade, mas é preciso estar atento aos sinais que a equipa vai dando jornada após jornada. É preciso estar atento a todas estas situações e é preciso, com realismo, com frieza, verificar que esta equipa dos Chaves precisa de jogadores que tragam, de facto, qualidade.
E estamos em janeiro, é o mês disso. Estamos a meio do mês de janeiro, faltam 15 dias para o fecho do mercado. Eu não defendo o contratar por contratar. Aliás, parece-me a mim que nesta altura do mercado o Chaves tem que contratar jogadores seguros, que tragam de facto, que aportem tal qualidade. Nos últimos dias, e sobretudo, que eu acho importante é que contratar jogadores que conheçam bem o campeonato português, não os jogadores que tenham que se ambientar. Eu, por exemplo, a semana passada, a imprensa nacional, durante a semana passada, falou muito em Ricardo Marques, conhecido por El Cabal. É um jogador que pode ser interessante, mas vai precisar de um período de adaptabilidade ao futebol português e provavelmente, e Deus queira, que venha para somar. Mas eu estou a ver, nesta altura, para o mercado, e ver jogadores que já conheçam a nossa realidade, conheçam o nosso campeonato e que não precisem dessa fase de adaptação. Voltando ao jogo, para dizer que o Arouca, na segunda parte, nos primeiros 5-10 minutos, o Chaves entrou bem. Teve até possibilidades de fazer o 2-0 no lance de Steven Vitória, com a bola a ser ligeiramente ao lado, e depois também dois remates consecutivos, o primeiro de Juninho e a seguir de João Teixeira, que puseram as luvas, as mãos a arder ao guarda-redes do Arouca. A partir daqui, Armando Evangelista, sem os constrangimentos que tinha Vítor Campelos do outro lado, foi ao banco, foi mexendo, foi introduzindo mais qualidade para a sua equipe. E refrescou, acima de tudo, refrescou muito os setores cruciais no campo. Refrescou, foi empurrando o Desportivo Chaves para o seu último terço defensivo, e o Chaves tinha dificuldades em sair, e tinha dificuldades porque os alas do Desportivo Chaves não conseguiam levar o jogo para a frente, porque é em bom rigor. E eu gosto do Luter 5, quer dizer, gosto, não deste Luter 5, do Luter 5 que eu vi jogar no Passo Ferreira, do Luter 5 da primeira vez que passou pelo Desportivo Chaves, porque este Luter 5, tenho muitas dúvidas se jogaria em grande parte das equipas da segunda liga. Essa aqui é a realidade. Agora, quem é um jogador com qualidade? É. Ainda não mostrou nada em Chaves. O futebol é o momento. E o momento do Luter Singh não é nada positivo. Mas como te dizia, a equipa do Arouca foi empurrando, acabou por chegar à igualdade num lance de grande penalidade. Um lance em que um dos tais reforços deste Arouca, o Badji Mitchell, sofreu falta para grande penalidade, mas ele prosseguiu o lance e Arsenio obrigou aquilo que seria uma defesa extraordinária, uma defesa monumental do guarda-redes Paulo Vítor para canto. O VAR, e foi precioso o VAR ao longo de toda a partida para a equipa de arbitragem chefiada por Nuno Almeida, porque três vezes alertou o árbitro para ir ver ao VAR e três decisões corretíssimas do VAR, três decisões depois confirmadas, ratificadas no campo por Nuno Almeida. Foi para a grande penalidade e Basso acabou por restabelecer a igualdade. Curiosamente, os dois centrais, Steven Vitória e João Basso, acabaram por ser os centrais a marcar os golos da. E na mesma baliza. E na mesma baliza, num resultado, como parece a mim, justo para aquilo que se passou, obviamente, que ficou aquele amargo da boca para os adeptos do Desportivo Chaves, porque 7 jogos no Engenheiro Manuel Bento Teixeira, apenas uma vitória. E é verdade que os pontos tanto valem em casa como fora, o que interessa é ir somando pontos, porque ganhar 3 pontos ao Arouca ou ir ganhar 3 pontos ao Bessa tem o mesmo sabor, é somar mais 3 pontos, mas a verdade é que esse deslocou de ir Manuel Branco Teixeira gostaria de sair do estádio com um sorriso nos lábios. Isso tem sido difícil esta temporada, contrariando, por exemplo, um percurso completamente antagónico àquilo que foi na caminhada que levou ao regresso do Desportivo Chaves à primeira divisão na época atrasada. Sebastião, quem foi o valente transmontano que esteve em destaque neste jogo? Eu tinha aqui três apontamentos, um deles já falei, Paulo Vítor, está seguríssimo o guarda-redes do Desportivo Chaves, está claramente a fazer uma das suas melhores épocas com a camisola do Desportivo Chaves. João Teixeira, porque é claramente o farol desta equipa dos Desportivo Chaves, ele vem cá atrás, pega no jogo, é ele que coordena o futebol ofensivo do Desportivo Chaves, mas a minha escolha vai recair em Ricardo Guima, não só porque sofreu a grande penalidade, pouco depois rematou ao poste, mas porque me pareceu a mim que foi um dos jogadores mais inconformados do Desportivo Chaves ao longo dos 90 minutos. Muito bem, e agora na próxima jornada encerra a primeira volta da Liga Biwin. E o Chaves vai deslocar-se ao Bessa, uma saída sempre muito difícil. Sebastião, o que é que se pode esperar deste jogo?
Olha, tu já disseste, vamos para imensas dificuldades perante uma pantera. Toda a gente sabe como é que jogam as equipas de Petit, são equipas com muita alma, com muita entrega, com muita dedicação. Isto significa que o Desportivo Chaves vai estar, terá que estar no Desportivo Chaves no seu melhor nível, mas um Desportivo Chaves poderá recuperar um ou dois jogadores para esta partida. Daqueles fundamentais, certamente aquele trio dos três, Héctor está fora de combate, João Correia está fora de combate, provavelmente por mais um ou dois meses. Portanto, é preocupante neste momento olhar para o cenário do plantel. Pode estar de regresso o João Mendes, porque é um síntoma gripal, e até pode estar de regresso, mas mesmo ele está em dúvida neste momento. Pronto, está em dúvida. Vamos ver o que é que vai acontecer durante a semana. Vamos, poderá ser que a SAD ofereça alguém ao treinador durante esta semana que possa estrear no Bessa, mas a minha confiança para esta partida continua inabalável nestes jogadores, porque apesar de eu achar que falta qualquer coisa, falta qualidade a este plantel do Desportivo Chaves, a verdade é que não posso apontar nada em termos de entrega, de caráter, de determinação, porque, como diz o povo, quem dá o que tem, a mais não é obrigado. E é com essa perspectiva, com a entrega dos jogadores, que eu estou convencido que o Desportivo Chaves irá ao estádio do Bessa conquistar pontos. Agora, não sei se será um, serão três. O ideal seriam os três pontos, mas penso que se conquistar um ponto também já será positivo numa partida que a gente vejo de grau de dificuldade elevado para o conjunto do Vítor Campelos. Muito bem. E foi assim a análise e o comentário de Sebastião Imaginário à 16ª jornada. Marcamos desde já encontro para a próxima jornada, logo a seguir ao jogo do Boa Vista Desportivo de Chaves, que vai realizar-se ao final da tarde, Sebastião, não é? Vai ser já ao início da noite, já vai ser ao início da noite. Segunda-feira, às 8h30, um horário impróprio. É lamentável que a Liga Portuguesa de Futebol marque jogos a um dia de semana para um horário tão tardio, mas lá está. É tudo subjugado aos interesses de quem compra os direitos televisivos em Portugal, mas são horários em que não ajudam em nada a promover o futebol. Muito bem, então fica o nosso encontro marcado para a próxima terça-feira. Até lá!